Estamos aqui em Itaquaquecetuba, onde viemos conversar com uma família que tem uma história complexa para nos contar, né? A dona Roberta nos recebeu aqui em sua casa para contar a história dela, que tem diversos fatores: uma dificuldade de assistência para ela, para os seus filhos, invasão na casa, uma série de questões que ninguém melhor para contar do que ela própria, né, dona Roberta? Obrigado por receber a gente aqui. Espero que a gente consiga poder contar a sua história, que essa história reverbere para as pessoas, que as pessoas consigam entender, né? Mas eu queria começar do começo. De onde a senhora é? Quanto tempo a senhora mora aqui em Itaquá? Sim, eu vim com 8 anos de São Paulo, né? Com meus pais e eu nasci na Vila Formosa. Vim eu, minha mãe, meu pai e meus dois irmãos. Minha irmã morreu com 14 anos, né? No parto, foi estrupada. Depois, quando chegou meu irmão chegou 25 anos, mataram ele com um tiro de 12 nas costas. Até então, é assim que a gente sabe. Também ninguém deu nenhuma assistência à minha mãe nem meu pai. Ali, aquele caso também ficou abafado, né? Muito triste, porque a gente tem nossos direitos humanos. A lei tem que ver isso, né? E eu me sinto como? Meus irmãos se foram, eu me olho de um lado e de outro. Cadê? Não tem ninguém? Tem sim. Tem a justiça para me ver e para requerer os meus direitos como uma pessoa especial. Tenho epilepsia, né? Estou com câncer. Minhas crianças são especiais, né? Mãe. E querendo ou não, eu tenho que estar de pé para me estar cuidando dos meus filhos e da minha mãe e do meu pai. E seus filhos que a senhora tem? Três? Eu tenho quatro. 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 Que a senhora criou e cria sozinha, né? Sim, o que eu tô dentro da minha casa é só dois, né? Porque o meu outro, que bateram, judiaram, caluniaram, falando que ele tinha mexido com um filho de uma vizinha, sendo que foi tudo mentira, calúnia, né? Só deixou meu menino traumatizado. E nisso, eu também fiquei traumatizada. Porque mexe com você. Porque ele era meu braço direito, ele me ajudava dentro de casa, ajudava o irmão. E hoje ele não consegue mais ficar preso. Ele fala: não, eu não, mãe, tô fora, né? Dentro de casa, não. Hoje ele tá onde? Ele se encontra na casa da minha mãe, trabalha num ferro velho, né? Igual eu falo pra ele: meu filho, vai estudar. Não, mãe. Eu ia pra escola, os outros me batiam. Não, pelo menos tô trabalhando. É digno, mãe. Mas é Claro. triste pra uma pessoa especial trabalhar assim, né? Sim. E aí, Ele era vegetal, mas isso é uma felicidade. Você vê uma pessoa que era vegetal hoje tá tentando ser alguém. E fora isso, eu fiquei muito triste que as pessoas fizeram comigo, cuspiram na minha cara, me expulsaram da minha casa, né? Entraram dentro do meu apartamento, choraram tudo, tudo que eu consegui sozinha, não tive ajuda de ninguém, né? Eu fiquei muito triste, muito encabulada com as pessoas, porque eu achava que eu morava, onde eu morava, nós éramos uma família, mas não era uma família. O filho da senhora foi acusado falsamente de Sim, ter sediado com a. mexido com o menino e eu levei até a delegacia, fiz um BO, porque eu gosto das minhas coisas certas e corretas, entendeu? Aí passei ele no psicólogo, a psicóloga falou. Conversou com ele, viu que ele não tinha mexido com ninguém, porque viu a mentalidade dele, entendeu? Fala quem quiser, entendeu? Mas o certo, o justo, eles conhecem. Você sabe que as pessoas conhecem quando as pessoas são justas e certas. E nisso, ele ficou muito triste com tudo que aconteceu e ele não consegue mais ficar aqui dentro. Isso mexeu um trauma. Claro, claro. Até porque, como a senhora estava contando antes da gente iniciar a gravação, entraram aqui, Sim, agrediram ele, destruíram móveis, furtaram coisas, chamaram tiraram. ele para fora, bateram nele, depois entraram, depois, no dia que entraram aqui, eu e eles, foram o dia que expulsaram nós. Como que ele se sentia? Porque ele que cuidava da casa, ele que me ajudava nas coisas, quebraram minha casa, entendeu?
A ponto dele não querer mais estar aqui. Sim, exatamente. Tentei trazer ele, mas ele não conseguiu. Ele falou, mãe, não quero, não quero, não quero. Como que a senhora se sustenta? A senhora sozinha? Sim, com os filhos? Eu me sustento com um salário mínimo, aonde eu fiz empréstimo para tentar pagar meu condomínio. Mesmo assim, estou embolada, devendo. Porque quando eu preciso, um fica doente, eu tenho que deixar de pagar para dar assistência, porque eu não vou deixar de dar assistência a uma criança, um especial, para mim pagar um condomínio, não. Não vou. Prioridades, né? Sim, mas assim as pessoas não entendem. Eu tô aqui sozinha. Você sabe quando você se sente oprimida? Assim que eu me sinto, oprimida. E é isso que eu quero que as pessoas vejam. Eu moro em Itaquá, eu voto em Itaquá, eu tenho meu direito em Itaquá. Entendeu? Entendi. E a senhora estava contando sobre uma questão da educação do Jorge. Sim, também, né? Ele não está conseguindo ir para a escola. Ir para a escola? Ué, porque não tem transporte? Porque não tem transporte escolar, não tem uma cuidadora? A pai, antigamente, quando eu morava no Caiobi, meu filho estudava metade do horário na pai, metade ele estudava na escola. Agora, depois que eu vim pra cá, não. Cortaram, não me deram mais transporte, que as pessoas queriam que eu fosse levá-lo andando. Mas eu nunca vi uma pessoa que tem epilepsia vai empurrar uma cadeira, matar uma criança e depois, ela foi assassina. Não. Eu acho que dependente de qualquer tipo de problema e deficiência que eu tenho, eu sempre cuidei muito bem dos meus filhos. Entendeu? Eu só quero meus direitos corretos perante a justiça, perante a lei, pra mim estar cuidando deles melhores ainda. Claro. Porque se eu pudesse trabalhar, eu estaria trabalhando. Mas eu não posso. Aí um menino precisa de uma cadeira. Itaquá nunca me deu uma cadeira de roda. Triste, né? Quem me deu uma cadeira de roda foi a pai de Arujá, que foi uma mãezinha de Arujá, foi a primeira cadeira do Jorge. Essa cadeira foi uma colega minha que conseguiu com uma advogada, né? E nisso, e agora? Todo mundo aqui em Itaquá ganhou cadeira, menos o Jorge. Por quê? Porque o Jorge tá escondido, né? E o direito fica onde? Três anos que ele tá estudando. E a senhora disse que foi isso, três anos, né, Jorge? Isso significa o quê? Direitos humanos. Cadê o direito do meu filho? Se fosse eu, sem levar meu filho na escola, o conselho tutelar estaria ali, ó, batendo na minha porta, me cobrando o direito da criança. E cadê o direito da criança e do adolescente? Está onde? Entendeu? A senhora disse que procurou a prefeitura. Sim. E eles disseram que, por ele estar na fase de uma idade escolar de... Sim, eles falaram que era competência estadual, a senhora... Ele falou assim que não era com ele. O rapaz, conversei com o rapaz, ele falou assim, conversou com uma menina no telefone. Aí ele falou assim que não era com eles. Que a senhora teve que procurar a Secretaria Estadual de Educação. Exatamente. Independentemente de culpas ou não, se é da prefeitura, se é do estado, se é de e aí o direito, ele está 3 anos fora da escola. Sim, né? Exatamente. Que? É? E você quer estudar, Jorge? Quero! Você quer para a escola? Quero! Tem que ir, né? E é triste, né? Já pensou uma mãe não poder dar uma alimentação correta pro seu filho, porque não tem os seus direitos completos? Pegar o direito do filho, ter que... Em vez de eu cuidar dele, eu tenho que cuidar de tudo da casa. Tá errado, porque eles não dão o meu direito. Triste. Já pensou você abrir seu armário, suas coisas? Ué. Tá, Você vai dar o quê? Quê? Exato. E no meio disso tudo, a senhora disse que descobriu a doença. Sim, além de eu estar, que eu ter epilepsia desde criança, eu estou com câncer. Eu descobri, eu grávida, com 21 semanas de gravidez do meu neném, né? Fiz uma cirurgia grávida, onde muitas pessoas aqui não acreditaram, acharam que era calúnia, que eu estava mentindo. Aí estourou a veia do colo do meu útero. Depois, quando ele nasceu, eles mexeram de novo naquela cirurgia. E agora tem 2 meses agora, elas também deram uma mexidinha de novo, né?
no colo do meu útero. E assim, como com uma pessoa que está doente, está sendo futucada ali de um lado e de outro, vai conseguir trabalhar onde? Uhum. Só tem que cuidar dos filhos e da senhora. E da minha saúde, para me cuidar deles. E se eu morrer, quem vai cuidar deles? Mas não vai acontecer nada, né, Jorge? E é isso que eu quero, né? Eu quero que as pessoas vejam que eu sou um ser humano, né? Eu preciso, né, do meu benefício, eu preciso do meu filho na escola, eu preciso de um do meu cartão, né, do meu transporte, que ele falou que eu não tenho direito, e eu sei que eu tenho direito. Entendeu? Ela tem, né? Da pessoa? É porque ninguém nunca viu me dando uma crise convulsiva. Claro. Só quem vive que sabe. Sim. E não é qualquer, falar pra você, não é qualquer pessoa que passa o que eu passo e passa quieta, não. Se outra pessoa já tinha se entregado, mas eu não pretendo isso, eu pretendo crescer. A Gazeta procurou o poder público para se posicionar em relação ao caso de Roberta. Sobre os benefícios, a prefeitura destacou que o direito ou não ao recebimento do Bolsa Família, por exemplo, tem a ver com a renda, que tem de ser de até R$ 218 por pessoa. Em relação à situação de Jorge com a escola, a prefeitura reforçou de que a resolução do caso deveria partir por parte do Estado. E a Secretaria Estadual de Educação, por sua vez, desmentiu Roberta, dizendo que desde 2023 Jorge tem acesso ao transporte público e tem usado, ou seja, está frequentando a escola durante todo esse ano de 2024. Nós continuaremos acompanhando todo esse caso, então fique ligado no nosso canal aqui no YouTube, nas nossas redes sociais e no nosso portal, portalgazetaregional.com.br, para ter mais informações sobre o caso da família de Roberta.